Americans are number 5 on a list of the world's coolest nationalities, Anderson, because of great inventions like rock and roll. Would you like to take a run at number 1? Yes, I will tell you. Brazilians. I think you cheated, but I'll go with that. It is indeed correct. It's the coolest. Yeah, they're the coolest. That's true. You are indeed correct. Brazilians are the coolest nationality because they're hard workers and they are very sexy people. Não, senhor. José Carioca, Rio de Janeiro, Brasil. Tem um dos seus? Hã? Tem um dos seus? Not from the States. Tell me. Muito obrigado. Donald Duck? O Pato Donald? O Pato Donald? Ora, venha de lá um abraço, um mesmo daqueles, um quebra-costelas, um bem carioca, bem amigo. Seja bem-vindo, meu caro, o Pato Donald. Veja você, vamos sair por aí, vai conhecer o Rio, vamos a todos os lugares. Vamos a Tijuca, Copacabana, Furnas, Urca, Salgueiro, Laranjeiras, Botafogo, Andaraí, Meyer, Jardim Botânico, Quinta, Campo de Santana, Cinelândia, Praça 11, São Cristóvão, Niterói, Paquetá, Avenida Atlântica, Leme, Leblon, Gávea, Pão de Açúcar e ao Corcovado. Or, as you Americans say, let's go see the town. Okay, so where do we go? Donald, I will show you the land of the samba. Samba? What samba? Ah, the samba. Não, cachaça? Que tal uma cachaçinha agora, hein? Saúde! Down the hatch, sir. Muito obrigado. Donald, now you have the spirit of the samba. Tico-tico tá, tá outra vez aqui. O tico-tico tá comendo meu fubá. Se o tico-tico tem que se alimentar, que vai comer umas minhocas no pomar. Tico-tico tá, tá outra vez aqui. O tico-tico tá comendo meu fubá. Se o tico-tico tem que se alimentar, que vai comer umas minhocas no pomar.